Espectador do programa Super Tarde, aqui, olha, praia, mar, emoção, né? Você encontra adrenalina também aqui no programa Super Tarde. Nós estamos aqui com o Roberto, ele que é organizador do Enduro, né? O Enduro Fim de Irregularidade. É. Ô, Roberto, nesse Enduro de hoje aconteceu um pequeno incidente. Todos os profissionais ficaram 40 minutos presos lá em Grosso. Foi o que aconteceu? Foi porque o policiamento de Grosso pensou que eles estavam fazendo trilha. E na verdade aqui é uma competição, a gente pegou o alvará liberado, é válido pela primeira etapa do campeonato estadual. É supervisionado pela FEMOV, né, Confederação Brasileira de Motociclismo. Mas infelizmente eles prenderam, mas a gente mandou um organizador também lá e tá tudo liberado, já voltou tudo normal. Mas isso é só um pouquinho de adrenalina da galera pra saber o que é um pouquinho a grade. É, faz parte do evento. Ficou 40 na grade só? Foi. Todo mundo ficou preso lá em Grosso, é realmente, é um fato inusitado, né, Roberto? É, a primeira vez que acontece isso. Primeira vez. Roberto, essa é a primeira etapa aqui desse ano? É a primeira etapa do Campeonato Estadual do Enduro Fim. Do Enduro Fim de Irregularidade. Isso. Ah, essa primeira etapa aqui em Tibau é o primeiro, a segunda etapa vai acontecer onde? Segunda etapa em Mossoró. Em Mossoró. É. Roberto, para participar aqui desse Enduro Fim de Irregularidade, qual as motas? É, o piloto tem que ser filiado na CBM, filiado, e para ele correr tem que estar de acordo com os padrões, né? Todo o equipamento tem que estar em dias, como as motos. Pilotos, assim, sem equipamento não é liberado para correr, não podem. Eu digo assim, para participar, assim, a cilindrada das motos pode ser de quanto a quanto? É, nós temos seis categorias. Acima de 450 cilindradas, acima de 250 cilindradas importado. Temos a over 35 anos, over 45 anos. Temos a Nacional Pro, que é pilotos nacionais e motos nacionais. E temos também a local, certo, que é o pessoal da cidade. Amador. É, quem quer brincar é válido aqui. Certo. Aí pode participar qualquer tipo de moto, motos Yamaha, Honda, qualquer uma pode. É, liberado, qualquer marca e modelo. Certo. O Iogo Rosado da Honda, ele é bom na competição, Iogo? Dá para o Rio Grande do Norte ser bem representado ou ele ainda está engateando ainda? Eu sei como é profissional. Tá, foi várias vezes campeão estadual. Acho que todas as vezes que ele participou do campeonato ele ganhou. Realmente o cara é bom. É muito bom. Muito bom. Ô Roberto, esse campeonato, a segunda etapa vai acontecer em que mês agora? É fevereiro, dia fevereiro. 27 de fevereiro. Aonde? Aonde? Mossoró. Em Mossoró, lá em Mossoró. O local? O local já está definido, porque precisa de uma área grande para fazer um cross-test desse. Realmente é muito interessante. É, acho que próximo ao workshop. Hoje, quantas pessoas, Roberto, participam desse campeonato? Quantas pessoas de Mossoró são regularizadas? Rapaz, deu 84 pilotos, sendo que 45 de Mossoró. 45. Só de Mossoró? Só de Mossoró. Realmente, a galera de Mossoró gosta de adrenalina e gosta de emoção. Gosta. Isso para destressar a galera, é muito bom, né? Pra galera demais. Você chega aliviado em Mossoró. Isso aqui em Tibau, de ter começado o primeiro, tem tudo a ver, porque aqui tem, né, uma zona propícia, uma área geográfica interessante, os morros, muito interessante. Agora, qual a diferença do Enduro, fim de regularidade, e do Cross, por exemplo, qual é a diferença? O regularidade é porque a gente faz três especiais de velocidade. As motos chegam até 150 km por hora em trilhas fechadas. É. E o motocross é dentro do circuito fechado. Ele não pode sair dali dentro. Não pode sair. Daqui cada volta é 48 km. Mas, Roberto, como é que vocês conseguem organizar tudo isso? Por exemplo, que cada moto dessa, se você faz um enduro de regularidade, como é que vocês sabem que ele passou por aquele determinado ponto? É, a gente contrata uma empresa de Fortaleza que ela instala, cada moto desse instala um GPS. É por satélite. Ele não pode sair 20 metros do ângulo desclassificado. Agora, se acontecer do GPS, vai lá. Tem um reserva. Ah, tem um reserva. Essa empresa vem exclusivamente para esse participante. Pra. Isso o quê? Custa 50 conto o aluguel de cada GPS? O aluguel de cada equipamento desse é R$40. Por GPS. E R$30 por apuração por cada piloto. Interessante. Quer dizer que se a pessoa quiser alugar mais que um GPS para segurar, pode? Pode ficar à vontade. Sem problema. Sem problema nenhum. Se as pessoas quiserem participar do Enduro de Mossoró, como é que faz para entrar em contato com você? É só entrar no site, né? Trilhas Enduros, fazer a inscrição automática, a gente entra em contato com ele, filia ele a FEMORNE. Tem que ficar um piloto organizado. Roberto, obrigado a você. Boa sorte. Muito boa sorte. Feliz ano 2011. Se Deus quiser. Então, gente, você vê aqui, emoção.
adrenalina também tem o Supertarde. É o programa que cobre o melhor do verão, é aqui, o quente é aqui, é com pé quente, no ar, na terra e no mar, com apoio total das Óticas Diniz, a maior e a melhor rede ótica do Brasil. Alô, Uberlândia, um abraço para você, também dá suporte informático, gente. Seu computador quebrou, qualquer produto, é só levar a Suporte Tech lá da Suporte Informática. Pensou em formato na Suporte? 336-4233. Vá! Arrumei a casa, preparei o coração, esperando sua chegada tão sonhada. Vesti o melhor sorriso e espalhei pelo chão o perfume da rosa mais enfeitada, pra te colorir, te cobrir de bem querer. Arrumei a casa, preparei o coração, esperando sua chegada tão sonhada. Vesti o melhor sorriso e espalhei pelo chão o perfume da rosa mais enfeitada, pra te colorir, te cobrir de bem querer. Tá faltando você pra ficar perfeito. Aprendi a amar assim do seu jeito e aceito ser seu. Amigo telespectador, nós estamos aqui na Praia das Emanuelas. Neste momento, nós vamos pegar o helicóptero, vamos dar um sobrevoo aqui pela Praia das Emanuelas e também pela Praia de Tibau, para mostrar como é realmente essa praia belíssima. Certo? Com as imagens aí do Francisco, você vai ver todas essas imagens bacanas aqui no helicóptero aqui. E nós vamos mostrar para vocês, amigo telespectador, do programa Supertarde. Qual é o nome do piloto? Qual é o nome do piloto? João Elias, está aí o nosso piloto, que vai mostrar essa beleza que é a Praia das Emanuelas e também a Praia do Tibau. Esse litoral fenomenal, esse litoral muito bonito aqui na nossa costa aqui do Rio Grande do Norte. Vai lá, meu piloto. Neste momento o piloto está fazendo sobrevoo. Nós estamos saindo aqui da Praia das Emanuelas. Legal, olha que coisa fenomenal. Você, meu amigo telespectador do programa Supertarde, está tendo esse privilégio de ver toda essa contemplação da natureza que é aqui o nosso litoral, aqui da Praia do Tibau. Nós temos aqui na Praia das Emanuelas uma praia bonita, que já tem diversas residências aqui nessa costa, né? Muitas casas, muitos condomínios já sendo construídos aqui nesse setor. Aquele setor lá à minha esquerda, vocês estão vendo aí, legal? Como é os rios, os canais que despejam aqui dentro do mar. Você vê lá a pista que dá acesso à cidade de Grosso, realmente muito bonito, fenomenal, fantástico para você, meu amigo telespectador do programa Supertarde. Ô, João, é muito bacana esse nosso litoral aqui de Tibau, né, companheiro? É o litoral do Ceará, né? Litoral do Ceará, Tibau, ali é a divisa do Rio Grande do Norte com o Ceará. Agora nós estamos curvando para retornar para Tibau. Realmente é lindo. Olha, gente, como é bonito aqui de cima, você vê todas as casas bonitas aqui da praia do Ceará. Esse setor aqui, gente, nós já estamos no setor do Ceará, certo? Lá onde fica a frente ali, a pedra que divide o Rio Grande do Norte e o Ceará. Aqui nós estamos já na praia do Ceará. Esse setor aqui, a divisão é naquela pedra lá, né, que chama Pedra do Chapéu. Ali, vocês estão vendo ali, a Pedra do Chapéu. Essa pedra, gente, com a devida corrosão da água, ela já avançou, ela já perdeu mais de 8 metros de extensão. E aquela casa lá,
à minha esquerda aqui, o Francisco está mostrando agora, é onde fica a casa do Dr. Genivan, da construtora, aqui na ponta, aqui, ó. Você veja bem como a água está avançando aqui na Pedra do Chapéu. Vocês vejam bem que daqui de cima a gente vê muito minúsculo, mas quando você está lá é gigantesco. E aqui na frente de novo, onde se tirava as areias coloridas antigamente. Tudo isso aqui eram os morros aqui da praia do Tibau, aqui de onde tirava todas as areias coloridas. Essa semana passada a gente ficou aqui em cima mostrando toda essa beleza aqui. Aqui, o nosso piloto estava se preparando para fazer o pouso aqui. E a gente pegando as imagens aéreas para mostrar aos telespectadores do programa Super Time. Você tem mostrado toda essa paisagem bonita aí pra gente, telespectadores aqui do programa Espetáculo. Ok, muito obrigado a vocês também por me proporcionar um voo bom e tranquilo. Valeu, muito obrigado. Tá vendo aí, gente? A gente mostrou isso pra vocês aqui, com exclusividade do programa Super Tarde, mostrar a todos os telespectadores que pé quente, no ar, na terra e no mar, tá em todo lugar mostrando pra você, meu amigo telespectador, porque o programa Super Tarde é um programa de aventura, um programa que mostra o melhor pra você, meu amigo telespectador. Com apoio todo especial da maior e da melhor rede ótica da cidade, Ótica Diniz, suporte informática, Chocobons e também por conta da SR Cosméticos, é seu salão. Começa aqui, mais informações, é ligar 3312-7043. Valeu, galera, um abraço. Tá faltando você pra ficar perfeito, podia amar assim do seu jeito, e eu aceito ser seu e viver esse amor. E aceito ser seu e viver esse amor. Aceito ser